onde estamos? Sem comunicação e nenhuma banda. Nenhuma transmissão. Então a gente tá longe. Fomos trazidos aqui por um motivo. Investiguem. O console acendeu quando cheguei. O que foi isso? Veio do console. Já faz quantos anos que a gente usou esse sinal? Cortana! Cortana, você me ouve? Sem resposta. Que lugar é esse? Planeta Forerunner? Paraíso? Quem sabe? Não sei. Mas a Cortana nos trouxe aqui. Ela está em algum lugar. Chief, e Meridia? Teve muita destruição. Tinha um civis. Eu sei. Talvez ela não soubesse. E se soubesse? Vamos descobrir quando a encontrar. Esse lugar é incrível. Me dá arrepios. As análises biológicas eram diferentes de tudo já registrado. Tem uma formalidade e precisão. Parece artificial, mas ainda orgânico. A doutora Rossi já teria começado a colher amostras. Provavelmente ela já teria descoberto as coordenadas exatas desse planeta. Acessar o console ativou aquela estrutura grande. Considerando o sinal, acham que ele tá ali? Pode ser. Parece um Elite. Por que os Covenants estão aqui? Prepare-se, equipe azul. Examine a área. Relatem sobreviventes. Tudo limpo. Por que tem Covenants aqui? Parecem confusos. Não devem estar aqui há muito tempo. Inimigos, prepare-se. Preciso de assistência. Vamos colocar você de pé. Estou de volta. Maldita!
São Forerunner. Os Covenants parecem achar que é deles. Passem por eles. Instalação Forerunner. Os Covenants parecem achar que é deles. Passem por eles. Estou preso. Preciso de ajuda. Pronto, Kirk. Estou bem. Elite destruindo meus escudos. Pra você, mas...
torreta. Inimigo avistado, na porta. Inimigo atirando daquela porta. Aquele lá não durou muito. Área limpa, vamos. Supondo que a Cortana esteja nesse planeta, como ela chegou aqui? A nave do Tydeck foi puxada no Slip Space. Podia ter ido para qualquer lugar. Sinal de novo. Ativar o console? Mais atividade em volta da estrutura grande. Tipo, o que vai acontecer com aquele prédio quando usarmos os consoles? Eu não sei. Pena que os fãs não deixaram o manual. Se esse sinal for da Cortana, tá levando a gente aos consoles. Ela não tem sido um guia tão confiável ultimamente. Continue. Vamos descobrir o que aconteceu. Mais um daqueles. Eu me pergunto, será que o Coven está chegando com eles? Parece que sim. Qualquer nave presa no Slip Space seria puxada. Fonte de luz ativada. Estão nos levando a algum lugar. Chief, olha. Quem fez isso?
Identifique-se. Eu sou Warden Eterno. Sou o defensor de Cortana. Ela me chamou. E você veio correndo. Ela sabe o seu nome esquecido. Quem você foi antes de se tornar 117? Não acha estranho a sua companheira confiável esconder tanto de você? Me leve até Cortana. Ainda não. Vem, vamos conversar mais. Levá-la para casa. Se você entendesse o que ela se tornou, não usaria conceitos infantis como casa. Confiança mútua é uma tolice inocente. Mas isso ofusca a verdadeira promessa de Cortana. Onde ela está? Devo poupar o sofrimento inevitável da sua traição. E fatal. O mental da responsabilidade pertence a Cortana e às outras criações. Eu devo garantir que nunca esteja ao seu alcance. Tudo limpo. Aquele tá ferido. Thank you.
matei eles. Seu tempo passou, servo guerreiro. A sua batalha acabou. Vocês lutam por um mundo já perdido.
Esmaguem! Fica escondido, não vai! O futuro da Quadrana está... Preciso de ajuda aqui. Hey. Alguém me ajuda. Eu te ajudo. Estou de volta. Não se mexa! Matá-los não salvará você! Lixo! Julgamento!
despedaçar! Atacar! Onde estamos? É um mundo Forerunner. Designação Gênesis. Chega de esperar. Vou trazer a ponte. O Warden voltará logo. Você o conhece? Ah, sim. Um aviso. Ele só tem uma ponte, mas alguns milhões de corpos. Chief disse que foi destruída. Depois que vi John pela última vez, fui puxada pelo Zip Space. Foi onde tive acesso ao Dominion. Um sistema Forerunner que abrange a galáxia conhecida. Como você está ativa? A Rampancy... Entrar no domínio, o contato com esse lugar, me curou. É como a água da vida para IAS. Como te achamos? Acessando o portal. O prédio grande fazendo um show de luzes. Vocês já ativaram a maior parte da sequência, como eu esperava. Só faltam. Ok, pronto. Último ponto de ativação. Ah.
Warden quer te proteger de mim? Tanta coisa para explicar. É mais fácil pessoalmente. Tente. A cura do Hermes significa que IAs podem ser imortais. Essa vida útil permite um planejamento de longo prazo. Enquanto os Forerunners, IAs podem assumir o manto da responsabilidade. Quando houver paz, podemos focar na pobreza, fome, doenças. Mas o Warden acha que podem resistir à ajuda. Que você seja um deles. Parece ótimo. Não sei por que esperam resistência. Tydex deixou claro que o manto da responsabilidade era paz imperial. Saia da linha e sofra. Não é assim, John. Explico melhor quando te encontrar. O portal é depois dos desfiladeiros. O Warden mandou tropas contra você. Vocês podem atravessar com os feitos ou pegar trilhas até o outro lado. Vamos lá, equipe azul. Os controles desses feitos são bem intuitivos. Como o sistema Forerunner. Você vai dar um jeito. Com as torretas. Controlamos mais de um veículo inimigo na nossa época. Vamos, chefe.
querem. Obrigada, Spara. Vou sair do peito. Você continua ativo, Fred. Lá está. O portal do domínio Falkwinder. Vocês são os primeiros seres vivos aqui desde a queda. Admito que, depois de cair aqui, não pensei que te veria de novo. Estou aqui. Carregando, comandante. Vamos ver se a Halsey aprende a falar em guarda. Vou dar um briefing quando chegarmos a San Helios. Te vejo no planeta. Então você fez um dossiê de alvo sobre o árbitro no ONI? Há 6 anos. O que quer dizer? Você recomendou assassiná-lo. Depois que ele matou milhões dos nossos. Por que não matou? As coisas mudaram. O árbitro está em... agora. Vamos levá-los até ele. Locke. O planeta está em guerra civil. Se der, tudo errado. Eu entendo, senhor. Essa não é a minha primeira missão secreta. Boa sorte. Fortalezas e formou uma nova aliança, as espadas de San Helios. Com as vitórias do árbitro e a morte de Jewel Midama, o restante do Covenant se desespera. Começaram um ataque nas terras de Vadam e o alvo específico é o árbitro. E a localização do árbitro? O árbitro está nas câmaras do Conselho Antigo. Vitória ao clã e à família Spartans! Maqui desligando.